escutar essa. Pessoal, acompanhe com a gente esse vídeo impressionante da voracidade, perdão, da sucuri, tá bom? Sucuri. A sucuri é uma serpente de emboscada. De emboscada. Né? Então, geralmente, ela acaba pegando suas vítimas. Já vimos vários vídeos aí de ela pegar animais aí de médios e grandes porte também, né? Como bezerros, como bodes, né? Em algumas regiões também. Mas também, assista comigo nesse vídeo aqui, ela pegando esse jacaré que vocês estão vendo aqui atrás, tá? Uma cena impressionante, né? Da força desses animais. Lembrando que a sucuri, ela mata, né? As suas vítimas através do estrangulamento, né? Através do seu atraque, né? Ela acaba cortando aí, né? Estrangulando as suas vítimas aí. Acompanhe com a gente esse vídeo bacana aqui no canal Garcia Braga. Na verdade, isso não é uma sucuri, isso é uma Malayopiton reticulatus, e aquilo ali é um crocodilo. Não, tá tudo errado o que ele falou ali, cara. Tudo errado. Assim, esse camaradinho é muito engraçado. Quem é ele? Ele é o cara que decidiu me desbancar na internet. Então vamos começar só sobre todos esses erros que ele colocou aqui pra gente. Primeiro que isso não é uma sucuri. Ponto. Ou seja, já identificou equivocadamente. Teve um outro vídeo que ele tentou me corrigir, mostrando uma piton, uma Malayopiton reticulatus, que ele disse que foi aqui, no Brasil. Então, não tem. Ponto. Não sabe identificar. E esse vídeo está completamente equivocado. Nota, a palavra vítima não é adequada. A gente não usa vítima porque ela está fazendo a predação. Então, é sua presa. Quando você diz vítima, você acaba trazendo um transtorno para o animal, porque você demoniza o animal, fazendo com que as pessoas vão lá e matem o animal. Constrição é a palavra certa, né? Então, quando a serpente, o sucuri, ela pega as suas presas e faz uma coisa chamada constrição. Essa constrição produz aí uma parada cardiorrespiratória, porque toda vez que ela se enrola na presa, a presa tenta inspirar e não consegue, toda vez que a presa expira, ela aperta mais, de modo que a presa vai ter uma constrição no corpo inteiro, tendo essa parada cardiorrespiratória e sem esse papo de que quebra os ossos todo. Não, não que um osso ou outro não possa ser quebrado, óbvio, mas é raro de acontecer. É realmente por uma parada cardiorrespiratória. E não para por aí não, porque ele continua errando, dizendo que a sucuri fica esperando, né, a sua presa. Sua presa passa por ali e ela ataca. Não é bem assim não. As sucuris são bastante ativas, como eu disse na minha própria dissertação de mestrado. Ou seja, ela vê a presa lá de longe e ela vai até a presa, bem devagarinho, por debaixo d'água, bem camufladinha. Ela não fica parada, a presa passou, deu bote. Não, ela vê a presa, ela entende onde a presa está, ela dardeja para saber aonde a presa está. Ela não fica parada do nada, pum, parou ali, ela foi e pegou. Não, ela vai ficar ligada, ela vai atrás, entende? Daquilo que ela quer. Não para por aí, é o hate da tia do zap. Qual é a parada desse camaradinho aí? Simples. Ele começou com os ataques assim. Esse biólogo de escritório não sabe nada. Vou refutá-lo sobre o tamanho das serpentes, porque eu sou o... É a falácia da falsa humildade. Olha a falácia da falsa humildade. Eu, biólogo, formado com mais de 20 anos de carreira, trabalhei no Vital Brasil, sou chefe de um parque natural, livro publicado na área, tudo mais, inclusive sobre anacondas, eu não sei de nada. Eu estou no escritório, eu não sei de nada. Ou seja, todo aquele meu trabalho prático não valeu. Mas para ele, eu não sei de nada. Por quê? Pelo simples fato de que ele mora do lado de um rio. Então logo, isso gabarita ele a ser o conhecedor de tudo. E ele disse que iria me refutar. Inclusive vocês lembram lá com o lance da boia. Aonde ele, que mora do lado do rio, não sabia que aquilo não era um monstro. Era uma boia. E eu... Pois é, pessoal, tá aí sobre o vídeo da cobra grande, né? Marcaram um biólogo aí, ele veio dar sua explicação falando que é uma boia que tá no fundo, né? Por isso que ela faz todo esse movimento aí. Não, peraí. As tias do Zap estão desesperadas e o ataque, atacaram a minha honra e a honra da minha família. Então, amiguinho, eu vou botar aqui pra você provando que é uma boia, ó. Especial pra você, ó. A cobra. Essa é a boia. Essa aí é a cobra, rapaz. Olha. O pessoal falou aí, nada, olha é uma boia aí. Uma boia, rapaz. Os avestados falam que é uma anaconda. Anaconda, olha aí a boia aparecendo aí. Olha aí a boia aparecendo aí, ó. Olha lá, olha lá. Olha aí, ó. Olha aí, Rômulo Lima. Olha aí, ó. Olha ela aí, ó. Olha o tamanho dessa boia aí, ó. Tá vendo aí?
Olha a boia. Aí é a anaconda do Zé Dias. Essa é a anaconda do Zé Dias, rapaz. Isso aí é a cobra. Cuidado. Ela tá viva. Eu tinha dito aqui. Gente, isso é uma boia. Isso é uma boia. Simples assim, uma poita. E vocês estão falando que é um monstro. Que é uma sucuri monstro. Não é. É uma boia. Simples assim. Mas ele criou uma campanha na internet para me difamar nesse momento, dizendo: esse biólogo de escritório não sabe de nada, não sabe os monstros que nós temos aqui com sucuris de 18 metros. Ele falou 18 metros, depois ele falou, não, uns 8 metros. Mas, tá. Ou seja, não sabe nem o que é uma boia que tem na própria região dele. E beleza, se ele criou um vídeo, se ele começou a campanha para me refutar e achar os animais e me mostrar, por que até hoje não fez? Pelo contrário, o que ele tem feito é um canal aonde ele, sentadinho no escritório dele, começa a fazer react de vídeo, sentado no escritório dele. Só que tem um pequeno detalhe. Ele não sabe que bicho que é, nada com nada. Tá falando que Piton é a sucuri, já é a terceira vez que ele faz a mesma coisa, falando que Piton é sucuri. Cara, vou te dar uma dica muito bacana. Desce do palco, desce do pedestal, humildade vale a pena. E na boa, seja humilde, vem aqui pro canal, bicho. Aprende, aprende, maluco. Tenha humildade de aprender, cara. Tenha humildade de aprender, meu irmão. Chega assim, ó, não sei, vou lá aprender como biólogo. Não é só você não, tem muita gente que aprende aqui, cara. Tem uma galera que chega como hater, na boa. E depois, fica aqui aprendendo comigo, depois muda de ideia. Pô, esse biólogo é maneiro, cara, gostei dele. E às vezes até manda os bichos para eu identificar. Os caras que vieram com ódio no coração, depois saíram amigos. Abaixa a bolinha, irmãozinho. Abaixa a bolinha. Aprende com o biólogo. Tenho muito para te ensinar, cara. Na boa. Mesmo aqui do escritório. Coisa que você tá fazendo também. Só que você tá fazendo tudo errado, ensinando tudo errado. O cara se achando tal porque tem 30k na plataforma da dancinha. Meu amigo, na plataforma da dancinha, se você solta um pum, tu tem 30k de seguidor, cara. Sabe? Menos aí, maluco. Menos aí. Baixa a bola, faz collab, pede ajuda, que tu ganha muito mais, cara, do que ficar fazendo besteira na internet.